O contrato do Stefano são mais 4 anos, até 31 de dezembro de 2017. É mais um grande talento aí que formado na base do Santos, que vem integrar o profissional e ter bastante sucesso com a camisa do Santos. O sonho foi desde a minha chegada, né? O sonho realizado. E hoje estou realizando outro, que está renovando com o Santos. E hoje o Santos está depositando uma confiança muito grande em mim. E eu espero corresponder à altura. Esse ano eu comecei com o pé direito, né? Conquistando o bicampeonato da Copa São Paulo. Minha expectativa desse ano é a melhor possível. É dar continuidade ao meu trabalho no profissional e conquistar títulos. Fechar com chave de ouro esse ano.